Tá? Sobre proteção de Deus, membros abertos, a 60ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa do segundo período da 18ª legislatura. Pedimos ao secretário Tiago Oliveira para fazer a leitura da ata anterior. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores. Ata 5.810, ata da 59ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do segundo período da 18ª legislatura. Aos 28 dias do mês de setembro de 2020, sob o presidente vereador Vano Schirman, reuniram-se 16 senhores vereadores em sessão remota. Ata da reunião anterior foi aprovada sem emendas ou ressalvas. Por isso, pediante que deu entrada na casa, ofício 398, que encaminha para análise e apreciação desta casa legislativa o projeto de lei que altera o artigo 1º, da Lei 4438, que autoriza o Poder Executivo a outorgar a concessão onerosa de uso do espaço público destinado à exploração comercial de postos de abastecimento de aeronaves, lubrificantes e demais produtos da cadeia de combustíveis no aeródromo de Lages e da outras providências. Ofício 208, Administração e Fazenda, Diretoria de Contabilidade e Patrimônio, solicitando ao plenário da Casa, na data 30 de setembro, às 2 horas, para realizar audiência pública para apresentação do relatório resumido da execução orçamentária do quarto trimestre de 2020 e o relatório de gestão fiscal do segundo quadrimestre de 2020, ofício 031, a vereadora licenciada Aida Hofer, que solicita a prorrogação da licença para tratamento de interesses particulares pelo período de mais de 30 dias, a partir de 2 de outubro, com fundamento no artigo 12º, 5º do regimento interno, na forma do artigo 81, caput, parágrafo 1º, requerimento foi colocado em apreciação pelos vereadores, sendo aprovado. Foram deferidas as moções simples número 043, indicações 3.061 e 3.109, com a manifestação dos vereadores, Pedro Figueiredo, Osni Freitas e David Moro. Ordem do dia, foi apreciado votar a matéria da pauta, pedidos de informações 216 e 219, requerimento 153 2020, todas aprovadas. Requerimento 154 foi arquivado pelo autor com avento da presidência. Horários partidos, PSL João Cardoso, PSC Chagas, MDB cedeu o tempo para o vereador Gerson Marcos Santos, Podemos, Thiago Oliveira e Júnior, PDT, Marido Farias. Pequeno expediente, Luiz Marinho, João Cardoso, Jair Júnior, Felipe Pereira e João Maria Chagas. Vereador João Maria Chagas solicitou envio de condolências aos familiares da senhora Júlia de Oliveira, em nome da casa. Nada mais havendo, foi reunião encerrada às 19 horas 37 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, dia 29 de setembro, às 8 horas, no sistema remoto. Sala de sessões, 28 de setembro de 2020. Em discussão, ata 5.810. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Sua caneta aí. Passemos então ao momento bíblico, pedimos ao doutor Edson que faça a leitura hoje da Bíblia. Leitura de Leitura de Provérbios. Mais vale um pobre que caminha na integridade que um insensato com lábios mentirosos. Sem a ciência, nem mesmo o zelo é bom. Quem precipita seus passos, desvia-se. A loucura de um homem o leva a um mau caminho. É contra o Senhor que seu coração se irrita. A riqueza aumenta o número de inimigos. O pobre é abandonado pelo seu único companheiro. O falso testemunho não fica sem castigo. O que profere mentira não escapará. O homem generoso possui muitos lisonjeiros. Todos se tornam amigos de quem dá. Todos os irmãos do pobre o odeiam. Quanto mais seus amigos não hão de se afastar dele, está em busca de palavra, mas não terá nada. Quem adquire o bom senso ama sua alma. O que observa a prudência encontra a felicidade. Palavras do Senhor. Senhor secretário, para a leitura do expediente e proposições. Ofício 406, 2020,
Encaminhamos para análise para a sessão destacada do Legislativo o projeto de lei que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar e dar outras providências. Projetos de lei 106/2020, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar e dar outras providências. Emenda supressiva número 01/2020, projeto de lei 0104, que suprime o parágrafo 2º inciso do artigo 4º do projeto de lei 104 e dar outras providências. Vereador Gerson Marcos Santos. Moção simples 044, sugere a instalação de redutor de velocidade de lombada física na rua Lauro Muniz Paz, Jardim Celina. Vereador Samuel Ramos. Onde parou? Não sei, né? Deu no áudio dele. Vereador Thiago. Vereador Thiago, saiu fora, deu uma coisa. Para onde tem mais, né? Alguém liga para ele. Quando aconteceu o negócio, já tem. Deu imprevisto aí na leitura. Oi, presidente. Desculpa, tive que dar uma saidinha rápida ali. Estamos na hora do dia? Não, ele já fez a leitura do expediente. Já leu tudo o expediente, vereador? Sim, todos os livros. Tá ok, então. Então é nós que temos atrapalhado aqui, não é você. Eu saí porque agora as indicações, por isso que eu saí. Tá ok, então. Obrigado, vereador Thiago. Os vereadores quiserem justificar as suas indicações, o vereador Samuel... Vereador Jean-Pierre. Vereador Pedro Figueiredo. Vereador Pedro, seu áudio está fechado. Aí. Agora deu boa noite, senhor presidente, aos demais vereadores. O pessoal que estão em casa pela rede de comunicações, senhor presidente. Senhor presidente, solicitava uma limpeza do rio localizado na rua Manaus, no bairro Santa Helena. Então, a Defesa Civil deu uma olhada lá pela comunidade, a comunidade procurou a gente está representando a comunidade lajana. É o trabalho do vereador, representar o povo lajano. Também, senhor presidente, solicitaram um tapa-buraco na estrada geral do Salto Caveira, localidade do Salto Caveiras, lá embaixo, aquela que pega no trevo até lá embaixo. Vai ser feita a pavimentação lá com o prefeito, vai ser pavimentada, mas quanto isso, a pavimentação lá que faça tapa-buraco lá para a comunidade, onde que a comunidade percura a gente representa o povo lajeano, a região do Salto lá. Queria que o prefeito desse olhado com carinho, o secretário João Alberto, e mandasse fazer os tapa-buraco lá. Também, senhor presidente, solicitar assaltamento na rua Tur Costa e Silva, no bairro Caravaggio também. Então, são essas indicações de hoje, senhor presidente. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Vereador Ivanildo Pereira, o homem da Cidade Alta. Não só da Cidade Alta, né, Ivanildo? Toda a cidade. Cumprimentar os vereadores aí, presidente, né? Senhor presidente, aqui a gente traz quatro indicações de importância que a gente teve aí pela cidade, né, dando uma olhada, e a gente encontra bastante ainda estrada, essas ruas meia ruína, então eu indico e a gente está trazendo. A gente já não está conseguindo ainda a parte alta, como você fala, que eu sou vereador da parte alta,
aqui ó, no bairro Santa Maria, efetuaram umas limpezas roçadas, um patrulhamento, desentupimento de boca de lobos, né? No bairro Santa Maria. No bairro São Francisco, efetuaram operação tapa-buraco na rua Heitor Vila Lobos. Então já estão fazendo tapa-buraco no asfalto lá do bairro São Francisco. Também no bairro São Pedro, consertos de passarela na rua Benedito Alves de Souza. E no bairro Caroba, efetuaram consertos de ponte da rua Pedro Paulo Lemos. Seriam essas as indicações hoje, senhor vereador? A gente precisa de hoje, com uma urgência, principalmente essa ponte lá, porque o pessoal estava pensando até desmanchar, jogar as madeiras de cima da ponte, porque qualquer hora vai dar um acidente nessa ponte ali. Eles fizeram uma reunião e chamaram a gente lá, e o assessor lá, e mostraram, mas como eu falei ontem, a gente não tem nada na mão e não podemos fazer nada. Estamos indicando para a secretaria, com urgência, que ela vá olhar essa ponte lá da rua Pedro Paulo Lemos, né? Senão vai cair e daí vai ficar mais ruim, não vai ter passagem lá. Sendo atendido, a gente agradece. Obrigado, uma boa noite. Obrigado, vereador Ivanildo. Vereador Osni Freitas Bugre, lá do Divino. Colegas vereadores, né? E os que nós assistem aí nos meios de comunicação. Eu tenho uma indicação aqui, lá do bairro Caroba, também lá do Ivanildo, um patrulhamento e cascalhamento. E o esgoto céu aberto na rua Mantiolete, no bairro Caroba. E a Caixa Econômica, ela tá fazendo uma casa lá pela Caixa Econômica, e se não sair esses esgoto, eles não liberam a verba para construir essa casa. Então, eles estão pedindo, pelo amor de Deus, que dêem uma olhada nesse esgoto lá, que está muito precário. Então, pedimos aí ao secretário de obra que dê uma olhada, e ficamos nos aguardo aí. Muito obrigado. Uma boa noite a todos aí. Vereador Osni, vereador Gerson, vereador Amarildo Farias, vereador João Maria Chagas. Vereador David Moro. Vereador Luiz Marim. Passamos então à ordem do dia. Veto total 002. Veto total ao projeto de lei 049, por inconstitucionalidade em anexo. Poder Executivo. Veto total número 002/2020. Vereador Gerson. Vereador, tem que o seu áudio está... Perdão, presidente. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, cumprimento os vereadores, as pessoas que nos assistem, nos acompanham pelas mídias sociais. Bem, esse é um veto total ao projeto que dispõe sobre a divulgação de lista de espera dos munícipes cadastrados para acesso aos programas habitacionais do município. Entendo ser um projeto também bastante interessante, mas esse projeto, segundo o Executivo, ele tem vícios de origem, fere as prerrogativas naturalmente constitucionais asseguradas ao chefe do Executivo e cria naturalmente aí obrigações ao Executivo. Portanto, diante de toda de todo o escrito conforme encaminha o Executivo, peço para que os vereadores acompanhem o veto ao referido projeto. Obrigado, senhor presidente.
Obrigado, vereador. Quero pedir aos pessoal que não estão na tela, que já começou a ordem do dia, fazer um favor aí. Vereador Chagas, vereador Ivanildo. Com a palavra, vereador Amarildo. Boa noite, presidente, colegas vereadores. Escutei aí, ó, o vereador, líder do governo, o vereador Gerson, né? Quero dizer que entendo, né, ele como líder do governo, mas estou pedindo ao contrário, né? Então, estou pedindo, ó, aos vereadores que, pela derrubada do veto, porque é o seguinte, nós aprovamos por unanimidade esse projeto 049-2020, que dispõe, o que nós queremos? Organização e transparência, que já deveria sair do Poder Executivo, aquilo que eu já falei umas duas, três vezes aqui, já deveria ser do Executivo. E a gente coloca muitas limitações para nós no Poder Legislativo. Eu vejo que outros municípios já é aprovada essa lei, semelhantes aí, e deveria ser, o Poder Executivo diz que deveria sair a iniciativa deles, então por que já não fizeram? Eu acho que nós temos, sim, a disposição da divulgação da lista de espera do município cadastrado para acesso aos programas habitacionais do município no site da prefeitura. É uma coisa, no meu entendimento, simples, transparência, e que devemos, sim, dar um apoio às pessoas que estão aí há anos já, 13, 14, 15 ou mais anos ainda, que estão aguardando essa questão de uma casa popular. Outras pessoas entram depois na lista, os vereadores, e são contemplados. Então, nós queremos transparência. Nós estamos pedindo somente isso, transparência. Então, solicito aos vereadores, pela derrubada desse veto, que, para mim, nós queremos transparência. É só que nós pedimos, em nome da comunidade lajeana, que várias vezes eu fui procurado para realmente ter essa iniciativa, verificamos em outros municípios, já acontece, então nós estamos solicitando aqui. Obrigado, presidente, e colegas vereadores. Obrigado, vereador Amarildo, vereador Jair Júnior. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, população também que está nos acompanhando pelas redes sociais. Senhor presidente, novamente viemos falar o óbvio. Compete à Câmara de Vereadores criar projeto de leis, desde que não interfira na estrutura administrativa da Prefeitura, desde que não mude o regime jurídico dos servidores. Mas esse projeto, ele não muda o regime jurídico dos servidores, não mexe na estrutura administrativa. Projeto de lei que visa a transparência, o projeto de lei que tem uma iniciativa nobre, disse o vereador Marildo, parabenizar o vereador Marildo, criando aí com ideias que aperfeiçoam aí a nossa legislação. E o nosso posicionamento, novamente, é pela derrubada do veto, como tantos outros projetos, em tantos outros municípios acontecem, e só lá, pelo jeito, a Constituição é diferente, porque aqui a gente encaminha o projeto e a prefeitura veta. Nosso posicionamento é pela derrubada do veto. Ele vai de acordo com a vontade popular, que é pela transparência, que é um movimento que é nacional, por isso, que iniciou já há alguns anos, e isso deveria ser óbvio. Não deveria nem ser lei, isso já deveria estar acontecendo. Mas como não acontece, a gente faz o projeto de lei, e vamos votar, então, pela derrubada deste veto da prefeitura. Obrigado. Obrigado, vereador Jair Júnior. Dê uma olhada no seu áudio que está saindo com defeito, que está saindo não havendo mais discussão. Vereador João Cardoso. Senhor presidente, eu quero primeiramente agradecer ao nosso diretor administrativo da casa que trocou aqui o meu computador e fez com que a internet chegasse aqui através de cabo, o que eu creio que hoje não irá cair mais. Ontem eu falava sobre o papel do vereador e o quanto é difícil para o vereador apresentar alguma coisa, porque tudo que implica em despesa, o vereador não pode apresentar projeto. Né? É uma coisa difícil. Então o vereador se limita a indicações, a uma coisa ou outra. E um projeto desse tipo aqui é o tipo de projeto que pode ser apresentado pelo vereador.
porque ele visa apenas transparência, ele não tem, implica custos nenhum ao executivo. Determina, ele atribui ao executivo alguma determinação no sentido de que se possa ter o máximo de transparência possível. Por isso, vereador Amarildo, eu quero lhe parabenizar. Vossa Excelência está corretíssimo. Nós temos que ter transparência, nós temos que ter, as coisas devem ficar às claras, ninguém deve pular na frente de ninguém nem ser passado para trás. Vossa Excelência está corretíssimo na sua proposta. Por isso, assim como o vereador Jair Júnior, eu também voto pela derrubada do veto, Excelência. Obrigado, vereador. Então, não havendo mais discussão, colocamos em votação o veto total 002/2020. Pela ordem, Jair. Senhor presidente, eu queria que fosse feita votação nominal nesse projeto, nesse veto. Tá ok. Vereador, quem que pediu outro? Samuel. Não, da mesma forma, só para ser nominal, senão as justificativas de cada vereador pela votação, presidente. Vamos lá. Vereador, pediu a palavra? Não, pode fazer a chamada. Vereador Thiago, faz o favor de fazer a chamada, então. Vereador João Cardoso. Eu voto pela derrubada do veto, presidente. Vereador Thiago Oliveira, pela derrubada, presidente. Vereador Samuel Ramos. Voto pela derrubada do veto, presidente. Vereador Jean Pierre. Manter o veto, senhor presidente. Vereador Bruno Hartmann. Gente, isso aí é tão ridículo. Não querer botar uma lista com as pessoas contempladas, mais ridículo ainda é que vai votar a favor do veto. Sempre obedecendo às ordens dos coronéis. Eu voto pela derrubada do veto, senhor presidente. Vereador David. Pela manutenção do veto. Vereador Maurício Batalha. E não está liberando o meu microfone. Liberou, presidente. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores. Respeitando o posicionamento do executivo, mas entendo também que não gera despesas, por ser um simples controle por número, né, do cidadão, para que ele possa, num sistema, acompanhar o seu dia a dia ali, como que encontra-se a listagem, como na saúde também tem um projeto nosso que o Estado já aderiu, já existe no Estado e nós gostaríamos que o município também aderisse, porque faz-se hoje em Lages, mas não estando em lei, uma próxima gestão, alguém que entrar poderá, né, não assim proceder. Então, pela transparência, conforme um dos princípios constitucionais, pela derrubada do veto, senhor presidente. Vereador Gerson. Senhor presidente, eu voto pela manutenção do veto. Não me sinto ridículo em votar um projeto que é inconstitucional. De verdade, estou aqui sem medo de me posicionar. Eu não tenho medo de que as pessoas não votem em mim, porque eu tenha um voto aqui contrário e constitucionalmente comprovado. Não tenho medo disso, como alguns projetos que devem vir aí, algumas pessoas, alguns vereadores já declararam até em reunião que tem medo porque vão perder voto. Eu não tenho medo disso, não. Meu posicionamento é sempre esse. Se é inconstitucional e não tem outras justificativas que me convençam, né, e não tem outros pareceres que nos convençam, de fato, então eu voto pela manutenção do veto, senhor presidente. Vereador Pedro Figueiredo. Manutenção do veto, senhor presidente. Vereador Luiz Marim. Não está. Por favor.
Agora sim. Devo. Pela derrubada do veto. Vereador Jair Júnior. Eu, coerente com as minhas posições ao longo do mandato, votamos novamente pela derrubada do veto. Vereador Ivanildo Pereira. Pela derrubada do veto, senhor presidente. Vereador Osni Bugri. Contra o veto, senhor presidente. Pela transparência. Vereador Amarildo Farias. Pela derrubada do veto, acho que o vereador Osni ali, ele é pela derrubada, mas só para esclarecer, vereador Thiago. Sim, sim. Vereador Chagas. Senhor presidente, eu vou manter o veto. Acabou, presidente. 10 votos favorável à derrubada do veto e 5 pela manutenção. Reprovado o veto. Pela derrubada, né, presidente? Do veto. Pela derrubada, aham. Rejeitado. Moção legislativa 294. A fixação de informativo na lateral dos ônibus informando o destino do mesmo. Vereador Bugri. Moção legislativa número 294. O autor da matéria, vereador Osni Bugri. Com a palavra. É só boa noite mais uma vez a todos e a todas, hein? Esse aí é que coloque, né, uma plaquinha do lado dos ônibus, onde as mães que têm criança, né, para eles, às vezes muito apurado, eles ficam no ponto de ônibus, não sabem para onde que vai aquele ônibus. Então, isso aí nós já tivemos feito esses tempos, né? E os idosos, às vezes, que não têm muita habilidade nas pernas para andar, então, eles ótimo, estão pedindo para a gente, e eu acho que isso aí é uma coisa bem simplesinha, né? Põe uma plaquinha do lado, que avise para onde vai o ônibus, para qual bairro, para qual... você vai para o centro, vai para o Coral, vai para Penha, que tem essa plaquinha, isso aí. É isso aí que eles pedem, então, pediram, nós estamos aí para tentar dar uma mudada na praça aí. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Osni. Boa ideia, vereador. Não havendo mais discussão, colocamos a moção legislativa número 0294 em votação. Foi aprovado, presidente? Aprovado. Moção legislativa 295. Sugere campanha de divulgação realizada pela Prefeitura de Lages, com o intuito de orientar a comunidade sobre o acondicionamento e descarte correto de objetos pérfuro cortantes e medicamentos vencidos ou sem uso. Vereador Chagas. Em discussão, moção legislativa 0295. Vereador João Maria Chagas. Boa noite, vereadores, senhor presidente. É
Essa matéria já passou por vários companheiros, já aí, como o David Moore já fez ano passado, essa matéria, mesma matéria, né? Então, acho que o Jean-Pierre também fez, se não me engano, sobre essa matéria, que é preocupante, onde o material usado como seringas, como medicamentos, como remédio vencido, não tem um descarte, né? Um lugar para descarte. Geralmente, na farmácia, algumas farmácias ainda têm para descarte. Medicamento vencido, medicamento que não tem mais. Lugar com capilha, alguns lugares tem. Mas só que a lei, já tem, existe a lei em vários estaduais, mas não está sendo, como se diz assim, feito. Né? Alguma farmácia tem uma caixinha lá no cantinho. O supermercado, um ou outro tem para recolher pilhas que eles vendem, lâmpadas, que é quebrada. Então, eu gostaria que voltasse, que essa lei fosse colocada em... que fizesse uso dessa lei e multasse essas, principalmente farmácia, que não pega medicamento vencido, medicamento que sobra, que essas coisas. Então, devia ter que voltar, se o mercado pega pilha, pega lâmpada, tudo que ele vende no supermercado, tem que pegar. O supermercado tem que pegar de volta, descartado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Chagas, vereador Jean-Pierre. Muito boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos os senhores vereadores, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais, os meios de comunicação. Quero aqui parabenizar o vereador Chagas por essa importante matéria. Muitas das vezes discutimos sobre questões do meio ambiente, e o vereador Chagas coloca de uma maneira excepcional. As pessoas que vendem têm que ter o compromisso de recolher o descarte também. Essa cobrança do mercado, das farmácias, o vereador David também falava no ano passado sobre essa questão, eles têm por total obrigação de oferecer o recolhimento desses materiais. Não adianta nós discutirmos sobre o meio ambiente, estamos preocupados com diversas situações, quando essas pessoas que revendem pilhas, medicamentos e assim consequentemente os diversos produtos que podem causar algum dano no meio ambiente não são recolhidos da maneira correta. Eu mesmo, na minha casa, faço a separação dos materiais. Temos todo um cuidado. E essa campanha, com toda certeza, assim como diversos vereadores também devem realizar a separação, e essa campanha, com toda certeza, deve fortalecer ainda mais a consciência das pessoas da nossa população. Muito bem colocado pelo vereador Chagas, e quero, inclusive, se me permitir, me associar a essa matéria também. Muito obrigado, senhor presidente, uma boa noite. Obrigado, vereador vereador Jean. Com a palavra, David Moura. Vereador, seu áudio está fechado. David, está fechado o seu áudio. Consegue desmutar para ele. Aí. Oi. Deu beleza. Cumprimento o senhor presidente, cumprimento todos os nobres colegas vereadores e também aqueles que nos acompanham através das redes sociais. Cumprimentar também o proponente da matéria, o vereador Chagas, por trazer novamente essa matéria, nós que no ano passado trouxemos a esta casa também a matéria com o mesmo conteúdo e que realmente há essa grande importância de estar colocando em prática realmente o conteúdo desta matéria. Dizer ao vereador Chagas que também, para não me alongar, gostaria de me associar a essa matéria de grande importância, nós que já trouxemos no ano passado e que agora vem aí reforçar juntamente com o vereador Jean, juntamente com o vereador Chagas, proponente desta matéria. Então, gostaria de me associar a esta matéria. Muito obrigado. Obrigado, vereador Deir. Não havendo mais discussão, colocamos a matéria, a moção legislativa número 0295, do vereador Chagas, em votação.
Aprovado. Requerimento 155. Sobre os casos de violência contra a mulher, idosos e abuso de crianças. Vereador Jean-Pierre. Em discussão, requerimento, vereador Jean-Pierre. Requerimento número 0155. Vereador Jean-Pierre. Mais uma vez, muito boa noite, senhor presidente, e boa noite a todos os vereadores, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. Esta preocupação que norteia a nossa comunidade de maneira geral, né? Coloquei aqui neste requerimento e faço questão de salientar que são os diversos casos de violência contra a mulher, contra o idoso, abusos contra as nossas crianças e que se evidenciaram de uma maneira muito maior nesse momento de pandemia, né? Estamos encaminhando esse requerimento à delegacia responsável de proteção à criança e adolescente para saber quais são os números, como é feito esse atendimento, que é muito importante. Muitas pessoas, às vezes, deixam de denunciar com a preocupação de como vai ser esse atendimento. Se ele é um atendimento sigiloso, se não é, como funciona esse primeiro atendimento, das diversos tipos de denúncia, qual o método utilizado para atender essa demanda, quantos boletins de ocorrência de violência contra a mulher foram expedidos até a presente data. Muitas mulheres acabam, às vezes, deixando de se manifestar devido a esta preocupação, será que sou só eu? E às vezes o número é muito maior, o que às vezes motiva essas mulheres realmente a contar o que de fato está acontecendo. Quanto à violência dos idosos, sabemos que a mesma é praticada no âmbito físico e patrimonial. Os casos nesses quesitos obtiveram alta nesse tempo de pandemia. Como estão sendo averiguados, a veracidade dessas denúncias? Realmente, como está sendo tratado esses assuntos que são denunciados? Em caso de denúncia, como é a sequência desse espaço? Então, essa informação a gente gostaria de saber e entende que também deve ser pública, não narrando o nome das pessoas, mas sim contando para as pessoas a segurança que esses órgãos responsáveis passam, para que as pessoas possam sim fazer essas denúncias, tanto a questão dos idosos, questão das crianças e as mulheres vítimas das diversas violências. Já sabemos que Lages é um dos números altíssimos que nós temos no nosso estado. Estamos aqui, sim, reforçando e solicitando que esses números sejam enviados para que a gente possa alertar e dizer assim, é possível ocorrer a denúncia com segurança, mulheres, idosos e crianças. Muito obrigado, senhor presidente, uma boa noite. Do Jean. No, vereador João Cardoso. Senhor presidente, eu gostaria de parabenizar ao vereador Jean-Pierre por ter encaminhado este requerimento, principalmente por tê-lo encaminhado à Delegacia da Mulher, que é, conforme consta aqui, o órgão competente para tratar desses assuntos. Nós poderíamos ter alguém que dissesse que não, vamos encaminhar para a Secretaria da Mulher. Mas, na verdade, a Secretaria da Mulher não teria competência para tratar desses assuntos. O máximo que ela podia fazer era encaminhar a Delegacia da Mulher. Então, eu parabenizo o vereador Jean-Pierre, que, de forma correta, encaminha ao órgão competente e responsável para cuidar do assunto. Meus parabéns, vereador. Obrigado, vereador João. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Não aprovar, nós aprovemos. Aprovado. Passamos agora ao horário dos partidos. Primeiro partido, PSL. Vereador João Cardoso. Senhor presidente, senhores vereadores, eu trago um assunto hoje interessante. Mas eu gostaria, antes de fazer uma observação,
Cada vez que eu faço um comentário, o vereador Chagas, outros vereadores, têm dito o seguinte: por que que eu não comento sobre o governo do Estado? Eu não comento sobre o governo do Estado porque nós não é competência nossa, nós não somos deputados, nós somos vereadores. A nossa competência é comentar sobre o Executivo Lajano, a quem realmente nós devemos fiscalizar. Por isso eu não comento sobre o governo do Estado. Lá na frente, quando tiver a eleição de governador, nós vamos comentar mais sobre o governo do Estado. Mas vamos comentar assim como se fosse uma conversa de boteco, porque nós não temos interferência nenhuma sobre o que faz ou deixa de fazer o governo do Estado. Eu queria também dizer o seguinte: eu sou um homem já com 75 anos, um homem correto, um homem honesto, nunca comprei fiado na minha vida, sempre paguei minhas contas, sou um homem que tem um caráter, postura, ética, sou casado há 50 anos, tenho 3 filhos, 4 netos, vivo uma vida bem tranquila e bem dentro dos princípios legais, que são os que eu sempre defendo. Sou um homem do direito, portanto, defendo sempre que nós devemos estar dentro da lei. E eu quero dizer o seguinte: eu não tenho bandido de estimação. Nenhum bandido, nenhum criminoso, nenhum safado, nenhum nada de estimação. Para mim, o que tem que prevalecer é o que seja correto. E lutar por aquilo que seja correto deve ser uma obrigação nossa contra qualquer um que esteja procedendo de forma incorreta, né? Então, eu, se tivesse que falar sobre o governador, não falo porque não é a nossa responsabilidade. Então, às vezes, eu digo uma coisa, vem o meu amigo Chagas: mas o senhor não fala do governador. Não tenho que falar dele, eu tenho que falar do prefeito, porque eu sou vereador, e vereador é para fiscalizar o prefeito, não é para fiscalizar o governador do Estado. Se eu fosse deputado, com certeza eu não falaria sobre o prefeito, eu falaria sobre o governador. Mas se eu tiver que manifestar um dia sobre o governador, e se ele tiver algum déficit, alguma coisa que ele fez de errado, não tenha dúvida de que ele não vai contar com o meu apoio em hipótese alguma. Agora, por enquanto, eu não posso dizer isso, porque nem sei, o processo está sendo julgado ainda. Senhor presidente, o assunto que me traz hoje a esta casa é a discussão sobre a lei 9.504, que é a lei... Que é o Código Eleitoral em si, praticamente. Esta lei, no seu artigo 73, presidente, ela diz o seguinte: são proibidas aos agentes públicos, servidores ou não, as seguintes condutas tendentes a afetar a igualdade de oportunidade entre candidatos no pleito eleitoral. E no seu inciso 7, ela diz o seguinte: realizar no primeiro semestre do ano da eleição despesas com publicidade dos órgãos públicos federais, estaduais ou municipais, ou as respectivas entidades de administração indireta, que exerçam média de gastos no primeiro semestre dos 3 últimos anos que antecederam o pleito. A hipótese de não cumprimento desta norma implicará na a cassação do elemento que cometeu a infração. Esse é o Código Eleitoral, que nós todos teremos que cumprir agora. Então, veja bem o que, ele diz: que o prefeito deverá fazer uma média dos 3 primeiros semestres, dos 3 primeiros anos de administração. E só poderá gastar, no quarto ano, a média destes 3 primeiros semestres que foram feitos. Esse é o que diz a lei, é o Código Eleitoral, e todos nós teremos que obedecer. Eu estou trazendo esse assunto, excelência, porque, lamentavelmente, o nosso prefeito, novamente, né, ele gastou uma média no primeiro semestre de R$ 146.256,93. R$ 146.256,93. É a média dos 3 primeiros semestres. Portanto, ele não poderia agora gastar mais do que isso. Ele teria que gastar esta média, né? No entanto, excelências, ele gastou R$ 445.830,70 em propaganda. Pois não, vereador Jair? Isso no primeiro semestre.
Obrigado, vereador João Cardoso. Desculpe até cortar, podia ser mais depois do senhor concluir, mas enfim. Eu acho que compete essa casa legislativa, sim, discutir sobre isso. Porque essa é de fato, a função do vereador, é fiscalizar o executivo municipal. Então, a gente tem que levantar esse assunto. E, de fato, talvez esse seja o fato mais grave que essa gestão já fez. O descumprimento da lei mais absurdo que já foi feito por essa gestão. Porque há um ato de improbidade administrativa, há um descumprimento da lei eleitoral, que é muito claro. É muito claro que o Poder Executivo não poderia gastar no último ano em publicidade mais do que os três primeiros anos. E a gente tem que esclarecer que a gente não está falando da imprensa, do papel da imprensa, que é um papel relevante, tão importante quanto a Câmara de Vereadores, é um papel importante que a imprensa exerce no município. Entretanto, a imprensa e principalmente o prefeito municipal tem que se adequar à lei e não descumprir a lei. A lei está aí para ser respeitada. Eu, inclusive, quando fiz essa denúncia, postei o vídeo nas minhas redes sociais, recebi comentários de gente, de muitas pessoas de outras cidades, falando que se trata de um absurdo, de uma ilegalidade amadora, que isso em todo lugar é respeitado, que todo mundo, inclusive, que mente para a prefeitura, publicidade para a prefeitura, sabe disso e não faz. Não descumpre essa lei, porque é algo que é amador. Mas, mesmo no amadorismo, essa gestão desrespeita a lei. Obrigado pela parte, vereador João Cardoso. Pois não, vereador Jair, agradeço a vossa excelência. Então, como eu dizia, o prefeito gastou R$ 445.830,70, quando deveria ter gastado apenas R$ 146.250,93. Extrapolou, gastou a mais R$ 299.573,77, ferindo de morte o que diz o Código Eleitoral. E o Código Eleitoral estabelece também qual é a pena. Qual é a pena? É a cassação do mandato. Está aqui, é da candidatura, aliás, cassação da candidatura, não é do mandato, é da candidatura. Né? Então, agora que o senhor prefeito é candidato, e como ele teve esses gastos acima disso, desta média, é claro, nós vamos buscar na justiça o direito legal, deveremos estar entrando na justiça, aí não é o vereador que entra, aqui é o partido que entra, né? O nosso partido, a nossa coligação, irá entrar na justiça juntando estes dados para que a justiça decida sobre o comportamento de sua excelência o prefeito. Eu gostaria também, excelência, de citar só alguns dados, porque isso tudo foi tirado do portal de transparência. Né? Tudo tirado do portal de transparência. Então, não se trata de invenção, não se trata de fofoca, não se trata de disque-disque. O portal de transparência da prefeitura nos forneceu os dados e as empresas que receberam. A Rádio Clube de Lages, que eu até acho que gastar com a Rádio Clube procede, porque indiscutivelmente ela tem um grande alcance, né? Recebeu R$ 47.168 nesse primeiro semestre. A televisão Lages recebeu R$ 75.806,87. Também estaria tanto a Rádio Clube quanto a televisão, né? Eu não sei se elas realmente têm divulgado, se isso tem sido fiscalizado, se realmente ela tem colocado isso em prática, né? Mas elas receberam esse dinheiro. E também a Rádio Araucária, que recebeu R$ 26.800 e poucos. Mas depois me vem uma certa preocupação, excelência, com alguns meios de comunicação que fazem uma comunicação muito restrita, não atinge a massa, não atinge ao povo, e que consumiram uma grande soma de dinheiro. Por exemplo, o Paulo Chagas, que tem um blog, né? Ele recebeu, o Paulo Chagas recebeu R$ 9.600. E eu tenho a impressão que ele não tem este poder de alcance para a comunidade. Nós tivemos aqui a Estratégia Consultoria e Marketing Limitada. Eu nem conheço. Não sei de onde é, nunca vi isso. Não conheço. Quem sabe seja ignorância minha. Mas recebeu R$ 38.584. É uma soma alta para que ela possa divulgar alguma coisa em termos de benefício da sociedade, de benefício da comunidade.
Temos aqui o Instituto José Pascoal Baggio, que recebeu 14.740. Quando nós tínhamos o Correio Lajano, inclusive o Instituto tinha uma função, mas hoje, como Instituto apenas, eu não sei se ele tem formas de comunicação, de divulgar, de orientar a sociedade a respeito. Né? Nós temos aqui o Barão, famoso Milton Barão, que é um homem que tem uma imparcialidade tremenda, né? Uma imparcialidade total. Recebeu 12 mil reais. 12 mil reais para o seu Milton Barão. É por isso que ele é imparcial assim, né? Ele não fala mal da gente, ele só fala bem do seu prefeito, só. O restante tudo é safado. O prefeito é que é o bom. Ele recebeu 12 mil reais do seu blog, né? A Xmac Publicidade e Propaganda Limitada recebeu 113.830. Eu não sei se tem alguma informação que esta empresa, que eu nem conheço, tenha transmitido para a sociedade, porque a razão do prefeito gastar aqui não é para fazer propaganda dele. A razão dele gastar aqui é para informar a sociedade. Nem desconheço que essa empresa que tenha gastado esse dinheiro, né? E aqui tem outros blogueiros, assim, até com menos influência, né? Que receberam também uma soma bastante alta. As Choi Soluções Limitadas. Não sei se alguém conhece, não sei se alguém já viu, se alguém recebeu alguma informação desta empresa. Recebeu R$25.239. Não sei se os senhores sabem de alguma informação dessa empresa. José Ernesto Alves Damasceno. Ele é um repórter, mas ele não tem meio de comunicação. Ou nós estamos comprando repórter para que ele diga lá aquilo que a gente quer que seja dito, e não aquilo que deva ser dito. Recebeu 6 mil reais. Né? Temos o Jones Paulo, na mesma situação, que é irmão do José, também recebeu 6 mil reais. Eles são repórteres, eles não têm a liberdade de chegar lá na empresa e sair dizendo o que eles querem. Ou eles têm uma rachadinha, quem sabe, com o elemento que faz lá a programação, para que se possa fazer elogios à administração e não esclarecimentos à sociedade. Volto a dizer, esse recurso aqui é para ser gasto para esclarecimentos da sociedade. Né? E temos mais aqui a RC Serviços de Comunicações e Informações Limitadas. Tem algumas coisas estranhas aqui que eu nunca vi, eu não conheço, eu acho até que é por ignorância minha, mas que recebeu também R$7.546,34. Eu fico meio... Vereador João Cardoso, fica para um pequeno expediente que acabou seu tempo. Próximo partido, PSC. Vereador João Maria Chagas. Senhor presidente, seus vereadores, boa noite. O João Cardoso continua o mesmo. Sabe, João Cardoso, está me lembrando agora, senhor João Cardoso, vereador, 50 anos atrás, quando eu levava recado, sua esposa, lembra? O senhor andava chorando na esquina, está lembrado? Hoje eu me arrependo, sabia? Hoje eu me arrependo. Coitado da sua esposa, para aguentar o senhor. Chato como é que é. Sarna como é que é. Como é que a esposa pode aguentar, homem do céu? Sabe que hoje, quando ela morrer, vai para o céu direto. Essa não tem mais como que... Agora Deus vai levar tranquilo. O senhor mudou muito, João Carlos. Quem conheceu o senhor lá no batalhão... Trabalhador, sério, não faz a vida de ninguém. Hoje o senhor... Então não tem mais jeito, homem do céu. Só lá vai entregar para a tia Dourinha, só. Não tem outra coisa mais, não tem. Aliás, a tia Dourinha já foi. Não, João Cardoso, o senhor falou 15 minutos, eu não deixei falar. Não. O senhor me desculpa, mas depois eu dou para o senhor. Depois do meu tempo, tem mais 5, depois eu dou. Porque, olha bem, a vingança, às vezes pode cair de volta. E é ruim, porque tudo que a gente julga as pessoas, hoje, um dia Deus manda de volta. Hoje, graças a bom Deus, o senhor está bem, trabalha tudo. Mas não joga uma vida sua, João Cardoso. O senhor é uma pessoa boa, eu conheço o senhor. O seu índio é espetacular. Mas o senhor está fazendo papel de moleque, senhor. O senhor quer atingir uma pessoa. Só quer atingir uma. E não é assim, João Cardoso. Depois que você diz que atirar tudo que é lado,
Eu não atiro com aquele lado, João. Eu sou fiel às pessoas que, desde o início, me ajudaram na minha campanha. Eu não sou daqueles que jogam. Jogo fora as pessoas que ajudaram. O senhor teve lá no gabinete, o senhor trabalhou, teve uma proposta boa dentro do, na campanha. Me lembro, nós fizemos vários sentidos, junto com o Ivan Razulin, você lembra? Nós saímos bairro por bairro aí, mostrando o programa seu que o senhor tinha. Você lembra? O senhor devia ter usado isso para ajudar as pessoas, João Cardoso. Porque eu sabe que eu quero bem o senhor. Hoje eu rezo muito para a sua esposa, Ivânia, para que ela te aguentar. Não é fácil. Obrigado, seu presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Chagas. Próximo partido, MDB. Próximo partido, Podemos. Vereador Jair. Senhor presidente, vamos passar o tempo para o vereador João Cardoso continuar falando aí sobre a publicidade da prefeitura. Obrigado. Muito obrigado, vereador Jair, fico muito agradecido. Vereador Chagas, o que o senhor fez, levando uns recados para minha namorada na época, foi bom, veja, estou com 50 anos de casado, o senhor fez um grande benefício. E eu não fui tão ruim assim, porque ela me aguentou 50 anos, né? Ainda estamos casados, eu acho que eu não fui tão ruim assim como o senhor está dizendo. Quanto aos projetos que eu tinha e que eu deveria, diz o senhor, ter apresentado para ajudar as pessoas, eu todo, até vocês dizem que eu fui lá no gabinete do prefeito pedir um cargo de secretário para ele. Não, eu não fui pedir cargo de secretário para ele, até porque a equipe já estava composta. Mas eu fui lá no prefeito me oferecer para ajudar, principalmente nas crianças de 14 anos, que é quando elas terminam o primeiro grau, e ficam até os 16 anos sem poder trabalhar, porque a lei não permite, e elas acabam sendo mão de obra fácil para o submundo. Eu fui lá me oferecer, de graça, prefeito, eu queria lhe ajudar, o senhor já tem a sua equipe, eu tenho experiência nessa área, eu fui 12 anos no André Luiz, nós dois visitamos as oficinas mecânicas, as marcenarias, o senhor encontrou quantas pessoas que são donos de oficina, donos de mecânica, mecânicos, e são daquele tempo, senhor presidente. Eu não tenho, prefeito, eu não tenho nada, não quero emprego, eu não vim aqui para pedir emprego, mas eu quero lhe ajudar. Até porque na eleição passada do senhor, eu já conhecia, eu me bati em cima desse projeto, e lamento que hoje não esteja sendo trabalhado esse projeto. Porque as crianças, quando terminam o primeiro grau e não podem ir trabalhar, elas ficam soltas, ficam sem proteção nenhuma. E elas têm necessidades. E essas necessidades, se não forem supridas, elas vão buscar de alguma forma. E acabam caindo no submundo. Então, eu realmente tentei ajudar o prefeito, infelizmente ele não quis, ele não aceitou, ele achou que não gostou muito do meu jeito de querer ajudar. Mas eu fui procurar, inclusive. Agora, vereador Chagas, eu estou aqui, vou ficar aqui mais um mês só. Que pena, né? É só mais um mês, mas vou ficar aqui mais um mês. Vereador João Chagas, seu João Cardoso, o senhor Luiz está dando com a mão para o senhor lá. Quem? O senhor Luiz Maria, que é um tempo aí. Pois não, Luiz, com todo prazer, senhor Luiz, com todo prazer. Agora abriu, é que eu não consigo abrir aqui para pedir uma parte, daí eu fico abanando, né, vereador? Não, eu só queria lembrar, vereador João Cardoso, para colaborar, que ninguém de nós pediu uma vaga na prefeitura, nem eu, nem o Lucas, nem o João Cardoso, os três mais votados do PP. Todas as 100 ou mais indicações que tem lá foram feitas pelo vice Juliano Polese, do PP. Nós não pedimos nada até hoje, certo? Era só para colaborar. Obrigado. Obrigado, vereador Marinho, isso é verdade. E, aliás, o presidente do partido, já citei diversas vezes, né? O presidente do partido me procurou, me perguntando se eu queria algum espaço na prefeitura. Eu lhe disse que não, eu realmente já estou numa idade meio avançada, já não preciso mais estar trabalhando. Ele disse que não, agradeci muito, mas eu fui lá me oferecer ao prefeito para ajudá-lo. Ele não quis, tudo bem. Mas, vereador Chagas, eu não estou aqui, vereador Chagas, vou lhe dar uma parte, o senhor não me deu, mas eu vou lhe dar uma parte, fique tranquilo.
Eu não estou aqui, vereador Chagas, atacando o Serão, o Antônio Serão. Eu não tenho nada contra o Antônio Serão. O Antônio Serão, os filhos do Antônio Serão, são amigos do meu filho. Frequento as casas, as mulheres são amigas, eu não tenho nada contra o Antônio Serão. Mas, como vereador, eu tenho o dever de fiscalizar o executivo. Não importa se lá na prefeitura estivesse o Antônio Serão, ou o Chagas, né, ou o Bruno, eu tinha o dever de fiscalizar. Então, como eu disse que eu estou aqui há pouco tempo, eu só tenho mais um mês, eu vou continuar na minha fiscalização. E o que eu levanto aqui até agora, vereador Chagas, são tudo coisas que são oriundas do memorial de transparência da prefeitura. Nada é fofoca, nada é por acaso. Está no memorial de transparência, qualquer vereador pode ler. E a lei proíbe isso. Falta só um minuto, eu vou lhe dar a palavra, vereador Chagas. Obrigado, vereador. Mas eu só ia lhe ajudar, então vou lhe ajudar. Não vou falar mal, porque eu sempre acompanhei o seu trabalho junto com o Marião, junto com Raimundo. Nós fizemos tudo, nós vimos todas as comunidades sobre esse projeto seu. Não é verdade? Não é verdade. Você levantava os projetos de 16 anos, pessoa para trabalhar, para fazer. Então, era bom o trabalho. Entendeu? O trabalho é bom. Mas não sei por causa, que causa não deu certo o senhor e o Serão e as companhias com eles. É isso que nós queremos saber. Porque houve alguma coisa. Porque o senhor era bem visto no partido. De repente, saiu fora. Então, eu não entendi. É isso que eu quero entender. Por que essa mesquinhez que tem, essa briga que o senhor tem com a administração? Porque o seu projeto era muito bom, ótimo. Parabéns para esse projeto se fosse em frente. Obrigado, vereador. Vereador Chagas, na verdade não existe uma briga minha contra o Serão, né? Eu não quis apoiar o Serão como candidato de jeito nenhum, briguei dentro do partido, lutei, está aqui o Marinho, estão os meus outros companheiros que sabem, eu não quis apoiar o Serão e eu não apoiei o Serão na campanha, não apoiei, eu deixei livre. Os meus eleitores votaram quem quiserem, eu não apoiei. Mas hoje não se trata disso, hoje se trata de eu, como vereador, que vim aqui, por acaso, né, porque eu sou suplente, e eu vim aqui e me dediquei, disse que ia me dedicar à fiscalização. Então, a fiscalização que eu faço não é a pessoa do Antônio Serão, a fiscalização que eu faço é a administração. E os dados que eu colho para trazer aqui são dados fornecidos pela própria administração no Memorial de Transparência. Então, na verdade... Vereador João Cardoso. Terminou seu espaço, agora tem o PDT, vereador Amarildo. Boa noite, presidente, colegas vereadores ali, não sei se o vereador Eusinho quer falar também, senão a gente passa aí para o vereador João terminar o seu raciocínio, mas eu gostaria, presidente, agradecer aos vereadores, inclusive, ali, que derrubaram o veto do prefeito, pela manutenção, né, do projeto 049 2020, agradecer em nome de toda a comunidade lajana, porque é um momento, sim, de transparência que nós vamos ter com esse projeto, porque nós temos que dois gargalos, né, principalmente na questão... das casas populares. Sim, que... a gente tem essa transparência e resolva também a questão do gargalo, que são 13 mil cadastros ali que estão aguardando. Nós temos que o próximo prefeito... 13 mil... Vão ter que fazer realmente, suprir essa necessidade ali de casas populares, aí, porque está muito grande a fila, e nós, com a aprovação hoje, a manutenção do projeto 049, nós vamos poder, sim, ter essa transparência e essa organização. O vereador Osni, se não quiser usar também, a gente passa para o vereador João terminar o raciocínio dele. Obrigado. O áudio está bloqueado ainda.
Aí, agora está aberto. Ah, agradeço. Muito obrigado, vereador Amarildo, lhe agradeço pela oportunidade. E volto então ao tema. O que nós estamos fazendo aqui é uma fiscalização que é dever do vereador. Eu comentava ontem de que lamentava profundamente que os vereadores eram cobrados de muitas coisas que eles não podiam fazer, né? O vereador, hoje, lamentavelmente, os senhores que vão para a reeleição, tem muita gente falando que não fez nada, não sei o quê. Eu vejo o trabalho de vocês. O que, que vocês podem fazer? Projetos são as coisas mais difíceis que possam ser feitas pelos vereadores, porque só pode fazer aquilo que não tem custo. Né? Então, os senhores fazem indicação, os senhores fazem moção, os senhores gritam em nome da comunidade, mas, infelizmente, é o que sobra para vocês fazerem. Tudo que é possível fazer, vocês fazem. Agora, quando o projeto entra na casa, aí sim, mas a origem do projeto tem que ser do executivo. Quando ele entra na casa, nós podemos e tal, né? Emendar, modificar, enfim. Então, um dos deveres do vereador, que é o de legislar, principalmente, e de fiscalizar, um deles é o de fiscalizar, e é o que eu tenho feito. Então, eu estou fiscalizando o executivo, eu não estou fiscalizando a pessoa do Antônio Seron. E peço a aplicação da lei a quem cometeu o delito, a quem deixou de cumprir a norma regulamentar. E veja como que eu estou levantando hoje aqui, que são os gastos feitos pela administração, sobre informações, e para isso que ela deveria gastar, para trazer informações à sociedade, trazer informações à comunidade. E nós temos aqui alguns elementos que, sinceramente, não trazem informações à comunidade, são órgãos que não... Com todo respeito aqui, eu não quero falar mal do cidadão, mas o Milton Barão jamais ele vai falar mal do prefeito, né? Então, ele não é confiável, não adianta, porque ele é tendencioso, ele é pago para isso, ele é tendencioso, igual a ele, tem outros, tem uma turma aqui que é nesse estilo. Agora, o que eu estou levantando o questionamento é de que estes órgãos que gastaram do dinheiro público, dinheiro nosso, dinheiro meu, dinheiro teu, né, que nós não temos na saúde, nós não temos na educação, nós não temos nas coisas mais elementares, né, nós perdemos R$ 445.830,70. Gente, isso é muito dinheiro para uma cidade pobre que nem Lages. Dinheiro do povo, arrecadadozinho dos impostos daquele elemento que ganha R$ 1.000 por mês, R$ 2.000 por mês. Eu citava aqui ontem ainda de que o normativo de Lages está no máximo de R$ 1.500 entre madeireiros, os comerciários, os madeireiros e papeleiros e os metalúrgicos, que são as categorias que nós temos em Lages. É gente que ganha muito pouco. E a gente que o dinheiro deles tem que ser muito bem aproveitado. E desde que eu levantei aqui os questionamentos, eu procurei mostrar que, lamentavelmente, o Antônio Seron está fazendo uma má gestão. Para mim, é um mau gestor. Porque ele pega o dinheiro público e gasta de uma forma como se nós tivéssemos, assim, em grande abundância. Nós não temos. Nós temos pouquíssimo. Então, o pouquíssimo que nós temos que aproveitar bem. Eu citei que só aqueles privilegiados do Instituto de Previdência do município, que não é os trabalhadores, não, é aquela turminha de privilegiado. E o pessoal dos cargos de confiança, dos comissionados, eles gastam quase que o dobro do que o prefeito teve que pedir emprestado para fazer alguns asfaltos. É dinheiro nosso, é dinheiro do povo que, infelizmente, está sendo mal empregado. E eu, como fiscal, sou obrigado a vir a público denunciar isso. Eu não tenho nada contra a pessoa do senhor Antônio Seron, né? Mas eu, como fiscal, sou obrigado a vir a público e denunciar isto. E onde é que eu peguei esses dados? No Memorial de Transparência da Prefeitura. Por que que eu estou dizendo que ele gastou muito? Porque a lei eleitoral diz exatamente o quanto e como que ele pode gastar. E diz, inclusive, qual a pena que se aplicará ao sujeito que fizer este tipo de comportamento. Então, é claro, eu vou cumprir a lei. Eu vou sair daqui, hoje tenho reunião ainda no partido, vou levar lá e vou pedir ao partido, a coligação, que entre com o pedido de cassação da candidatura do senhor Antônio Seron por ter desrespeitado, né, a lei eleitoral. A lei eleitoral, ele desrespeitou a lei eleitoral. Ele não é contra a pessoa dele, mas é contra o ato que ele cometeu. Se ele cometeu, eu não posso ser culpado por isto. E eu não posso ser culpado por estar fiscalizando. É meu dever, é dever da casa. Né? Se os outros vereadores preferem dedicar o seu tempo a outras coisas, eu me dediquei à fiscalização. Obrigado, senhor João Cardoso. Próximo partido, Cidadania.
Democratas. PSD. Samuel, quero pedir quando tiver, vocês têm uma listinha aí das coisas, vereador, sempre esteja no ar, depois a gente chama, não está no ar, mas vou conceder sua palavra, Vossa Excelência. Presidente, boa noite a todos os colegas vereadores. Não somente se outro vereador queira usar o espaço, né, o tempo do Democrata está à disposição. Obrigado, presidente. Vereador. Passamos então agora ao pequeno expediente. Vereador, primeiro, vereador João Cardoso. Vereador João. Samuel. Jean. Não. Maurício Batalha. Pedro Figueiredo. Vai usar? Não. Vereador Jair? Não. Não está. Vereador Ivanildo? Vereador Ivanildo, vai usar? Rosni? Vereador Bruno não está no ar? Vereador Gerson. Marido Farias. João Maria Chagas. Deide Moura não está no ar. Thiago Oliveira não se encontra. Luiz Marim Machado. Então, seu João Cardoso. Eu nem. Quem não tiver na hora, eu vou dizer que não vou chamar mais. Tá travado, seu João. O que, que o Kiko está fazendo aí que não ajuda o senhor? Agora deu, né? Agora deu. É porque quando ele chegou, é que nem dor de dente. Quando você chega no dentista, ele para de doer, né? O que chegou aqui, o aparelho resolveu funcionar. Mas, senhor presidente, eu gostaria, inicialmente, eu conheço a maioria dos vereadores aqui. Muitos, como diz o João Chaga, nós conhecemos como quando criança ainda, né? Ele era criança, eu já era meio marmanjinho. O vereador Amarildo também passou lá pelo André Luiz, outros vereadores passaram por lá. O vereador Gerson trabalhou comigo, trabalhamos junto na secretaria, fizemos um bom trabalho junto. Eu não quero sair daqui um mês daqui com inimizades, em absoluto, por favor, entendo isto. Eu quero sair daqui com os mesmos amigos que eu sempre tive. Eu nunca tive nenhuma inimizade, eu sempre fui muito combativo. Isso eu sempre fui todas as vezes, mas não tenho nenhuma inimizade na política. De vez em quando o pessoal pega no pé aí, porque o doutor Paulo quebrou o teu gabinete. Não, o doutor Paulo não quebrou o meu gabinete. Alguém fez e alguém mandou, mas eu nunca atribuí isso a ninguém, né? Não tenho essa preocupação. Mas exatamente em função do meu posicionamento. Eu sempre fui um homem combativo, sempre fui um homem que costumei ter por princípios discutir. Como eu disse, eu sou um legalista. Eu tenho certeza que o Maurício Batalha também é assim, é um legalista. Nós trabalhamos com a lei. Se nós não trabalharmos para que se cumpra a lei, nós não estamos honrando a nossa profissão, que é a profissão de advogado. Então, eu sou um homem legalista, sempre procurei trabalhar dentro da lei. E quando eu faço essa fiscalização, né, que eu fiscalizo o executivo, né, o executivo, para mim, não tem nome. É a mesma coisa que o parlamento. O parlamento somos todos nós. O executivo são todos os elementos que estão lá. Agora, é claro, a responsabilidade sempre vai cair em cima daquele que é o comandante, que é o chefe, né, que é o chefe do poder executivo, né? E eu faço sempre isso baseado na lei. Eu não altero, não modifico, né? Então, a lei eleitoral, né,
ela é bastante extensa, ela tem diversos artigos e ela obriga que todos nós, inclusive os que são candidatos, devem prestar atenção, ela obriga que todos nós venhamos a cumpri-la. Temos que cumpri-la, não tem outro jeito. Se não cumprirmos, haverá sanções. A própria lei prevê isso, né? Então, é claro, vocês vão dizer assim, não, mas está fazendo política. Eu já escutei isso. Veio aí só para fazer política. Não, eu vim aqui só para fiscalizar. A fiscalização acaba sendo um ato político, mas não tem problema nenhum. Eu estou cumprindo com o meu dever, eu não estou atacando ninguém, eu não estou ofendendo o senhor Antônio Serão, eu não tenho nada contra o senhor Antônio Serão. Eu tinha um projeto que gostaria, ele não quis, não tem problema, ele é o prefeito, ele é que sabe, né? Ele decidiu, não tem problema nenhum. Mas eu queria, então, em princípio, dizer de que eu vou continuar fiscalizando, eu tenho mais um mês, vou continuar fiscalizando, vou continuar solicitando sempre o cumprimento da lei. Nós ainda estamos aguardando o nosso mandato de segurança para que sejam formadas as outras duas comissões, né, que nós pedimos no mandato de segurança sobre as denúncias feitas. Nós temos esta que vamos entrar, agora não sou eu, mas é a coligação que vai entrar, pedindo que a candidatura do senhor Antônio Serão seja cassada por ele não ter respeitado a lei eleitoral. É o que prevê a lei e nós vamos pedir, eu tenho reunião hoje à noite ainda e vou lá tratar desse assunto. Então, eu não gostaria de sair daqui com inimigos, eu gostaria de sair daqui com amigos que compreendam a função que eu vim fazer, que compreendam de que eu estou exercendo esse papel. É muito mais fácil para o Chagas pedir alguma coisa e o executivo atender do que o Jair. O Jair, se pedir, eu duvido que eles atendam. Mas se o Chagas pedir, eles atendem. Então, para mim, que sou adversário, não adianta vir para cá pedir coisas. Não vou atender. Até fiz alguns pedidozinhos aí, mas não adianta, eles não vão atender. Eles vão atender os seus parceiros primeiro. Isso também é errado. Mas como é que nós vamos fazer? Temos que respeitar. Então, eu me propus a vir para cá e, nesse tempo, fiscalizar. E é o que eu estou fazendo. Não estou perseguindo a pessoa do senhor Antônio Serão, não tenho nada contra a pessoa do senhor Antônio Serão. Ele não gostou do meu projeto que eu apresentei, não tem problema, o executivo é ele, a responsabilidade é dele, né? Eu acho que era bom, mas ele achou que não é bom. Então, eu só não queria era que os senhores ficassem chateados comigo, que os senhores saíssem daqui chateados comigo. Eu torço muito pelos senhores, eu desejaria que todos vocês voltassem, porque eu tenho acompanhado o trabalho de vocês. Eu não sou mais candidato, mas sei o trabalho que vocês estão fazendo e tenho a certeza que eu vou estar torcendo por vocês, porque sei que cada um, dentro do seu limite, dentro da sua forma de ser, está dando o máximo de si. Olha, eu tive alguns vereadores comigo, como, por exemplo, o Madruguinha e o Lili, lá da Penha, que eram pessoas que, em plenário, tinham até dificuldades de falar, mas que os bairros de onde eles vinham os adoravam, porque eles trabalhavam pelo seu bairro. Eles dificilmente entravam numa discussão em plenário sobre um projeto ou sobre alguma coisa, mas defendiam de unhas e dentes os seus bairros e sempre eram bem votados. Então, é uma forma de ser de cada vereador. Obrigado. Obrigado, vereador João Cardoso. Vereador Zair Júnior. Eu passo meu tempo para o vereador João Cardoso. Pode utilizar. Deu. Estava chamando o Kiko já. Eu agradeço ao vereador Jair Júnior e quero dizer o seguinte, nós amanhã não é dia de Câmara, mas na segunda-feira que vem eu vou voltar com certeza com um novo assunto, com certeza dentro daquilo que me propus, que é fiscalizar, e com certeza procurando os furos que a administração possa ter deixado e vou voltar novamente. Quero repetir que não entendo isso como se eu estivesse perseguindo alguém. É o meu dever, eu estou cumprindo com o meu dever de fazer a fiscalização. Como eu me propus a isso? E eu tenho assessores que são advogados, que me ajudam, né? Além de que, muitas coisas que aqui eu tenho trazido, eu já tinha ouvido. Muitas coisas o vereador Jair já tinha me alertado. Né? Muitas coisas o vereador Marinho tinha me alertado. Então, eu simplesmente, aproveitando
a minha área, que é direito, e aproveitando os meus dois assessores que são do ramo do direito, ficou mais fácil de nós irmos buscar. A vereadora Marilo tinha me alertado, muita gente tinha me alertado de muita coisa. E ainda tem muita coisa que eles alertaram e que eu vou tentar buscar. Então, como eu tenho a facilidade, o Jair, coitado, fazia as suas denúncias, gritava e ficava sozinho. Né? Eu não conseguia ir à frente. Isso aqui tem custos. E um dos advogados eu pago do meu bolso. Ontem, para nós ajuizarmos, antes de ontem, aqui os mandatos de segurança, tem custos judiciais, eu paguei do meu bolso. Eu não vou ganhar nada em termos de dinheiro durante o período que eu estiver na Câmara. Eu vou gastar tudo em função do mandato. Tudo para que eu possa desempenhar o mandato da melhor forma possível. É meu dever, eu vou procurar cumpri-lo. Semana que vem estarei aqui de novo, com provavelmente um novo item, né? Que a gente vai pesquisar e que vai encontrar, e vou trazer novamente para, se eu sou fiscalizador do Executivo, para colocar o Executivo na linha, para que o Executivo não faça as besteiras que vem fazendo. Como eu já denunciei tantas aqui, né? E se nós fôssemos somar só o dinheiro que foi gastado de forma, eu diria, um pouco dispersiva, sem priorizar as coisas que são de interesse da sociedade, Lages seria outra, não tenho dúvida. Se nós tivéssemos gastado bem o dinheiro público, Lages hoje seria outra. Lages não estaria na situação em que está, de tendo um trabalho para pagar a folha de pagamento, de indo buscar dinheiro emprestado, que vai ter que ser pago pela próxima administração. Lages só está nessa situação porque foi mal gerenciada. Eu sempre disse, eu acho o Seron um mau gestor público. Ele administra as coisas sem... Eu não sei se a assessoria dele não é lá muito competente, eu não sei se ele também não atende, se ele não ouve, se não interessa para ele perguntar para eles. E em razão disso estão os furos aqui. Os furos estando aqui, cabe a nós apurarmos e denunciarmos. Não somos contra ninguém, somos apenas a favor daquilo que seja correto e daquilo que seja justo. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador João. Vereador Ivanildo. Cumprimentar novamente os vereadores. Aí, o presidente. Presidente, aqui há uma reclamação que a gente até vai colocar sobre a Célio Batista de Castro, lá de Santa Helena, quer ver? Porque ele me mandou aqui e me marcaram ainda, mas eu não tenho nada a ver com rua. Vossa Excelência bem sabe que foi prometido lá aqueles 100 mil reais, então está aqui, ó, como eles estão mandando para nós vereadores aqui, que nós liberamos esses dinheiros, eles querem saber onde é que foi o dinheiro e não estão concluído. Então foi lá, foram fazer um patrulhamento, presidente, lá na João Batista, né, de Castro, e aí colocaram que nós não estamos fiscalizando. Eu acho que Vossa Excelência repassou para o Executivo, e eu acho que o Executivo é que tem que executar a obra, não tem nada a ver com nós, né, até que se esse morador de lá está colocando nós, vereador, nós repassamos. Eu acho, sim, que foi o trabalho da mesa diretora, né, como o senhor bem expôs lá no dia dessa entrega da ordem de serviço. Então, a gente fica chateado, o senhor vai ter que falar para o prefeito lá, conversar, ver o que foi feito do dinheiro, então, porque eles estão reclamando que só fizeram patrulhamento lá e não fizeram mais nada. Então, a gente tá bem nervoso, né, porque sabe que é décimo de eleições, eles cobrando de nós, vereador, uma coisa que não está no nosso alcance. Foi repassado os 100 mil reais, eu sei que Vossa Excelência deve de ter repassado, então, que fique ciente, o senhor mande nós fazer um pedido de informação aí, quando que vai ser concluído lá, para nós devolver para a comunidade lá, que eles querem saber, né? Então, eu acho assim, eu vou deixar esse restante do tempo aí, se Vossa Excelência quiser usar o seu João Cardoso para mim, não tem problema nenhum. Então, era isso, presidente, que a gente queria colocar, eu queria mostrar para você, porque esse senhor me marcou, o rapaz lá que mandou essas fotos aí lá de patrolando lá. E, então, o serviço nosso é nós, é fiscalizar, como o senhor João tem dito. Obrigado.
Obrigado, vereador Vanildo. Mas pode ter, com certeza, aquela, acho que a mesa diretora decidiu, foi repassada para essa rua, e segundo eles, é para começar em seguida esse pedaço que falta lá. Então, mas vamos cobrar deles novamente. Não sei se o João Cardoso quer utilizar 2 minutos. Próximo vereador, vereador João Maria Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, domingo eu recebi uma visita aqui em casa. Até me surpreendeu a visita, né, que a gente recebe, porque fazia mais de 15 anos que eu não recebia essa visita. Recebi a visita do Ivan Razzolin, ex-deputado por vários mandatos, esteve aqui em casa. E nós comentamos sobre o nosso amigo João Cardoso, que era muito amigo do João Cardoso. Ele, naquele tempo, foi ele que aposentou, o Razzolin, naquela época de Lázaro Previsto, acho que parece também, foi para aposentar também. Não? Ah, então tá, retiro. E deixo um abraço. O Sr. Oswaldo Ancino também esteve aqui. Deixo um abraço para o João Cardoso também, que é uma pessoa de alta estima, que quer bem o João Cardoso, e não sabe por meio dessa, o que está acontecendo. Que não... Eu também não entendo em detalhe, porque quando o amigo não está na frente, não gosta de falar. Né? Então a gente dá um isolado. Mas eu quero deixar bem claro, tem muitos que mudaram de partido agora, vereadores que mudaram para outro partido, acharam melhor emigrar para outro partido, mas acontece que esses vereadores é de dentro do gabinete do prefeito. E há toda vez puxando. Sempre junto com o prefeito. E de repente mudou tudo. Tem gente que precisava de coisa e ia lá. Precisava, ia lá falar com o homem. O homem chamou quantas vezes o vereador para conversar? E não, teve gente que não teve habilidade, não teve capacidade de dizer, prefeito, estou saindo porque não aguento mais isso. Tem que ser honesto igual o João Cardoso. Tem que ser honesto. E não aconteceu. Gente que entrava direto no gabinete. Eu nunca tive acesso no gabinete. E essas pessoas, muitas, teve acesso dentro do gabinete. Não, nem falava. A gente estava lá esperando para falar com o prefeito, e entrava direto da sala, ficava 2 horas, não dá para conversar. Mas isso sempre acontece na política, porque a política não é confiável para ninguém. Política, aqueles que se elegem no partido e trocam de partido. Eu não troquei de partido. Saí do PP, porque não quis mais. O PDT em live foi eu que montei, João Cardoso. Ajudei a montar. Eu com o Lúcio, ajudei a montar. O PPS foi a mesma coisa. Eu ajudei a montar. Junto com o Coruja. Montamos. E eu sempre mudei 3 vezes de partido. Mudei 3 vezes de partido. Não quis sair do PSC porque eu tinha lealdade como vereador. E até hoje continuo no PSC porque eu acho que muitos amigos meus me abandonaram. Na hora agora trocaram de partido. Foi para vários partidos. Eu acho que essas pessoas que trocaram de partido, pessoas de alta do meu partido, que trocaram para outros partidos, não vão se eleger. Porque não são confiáveis para ninguém. Aqueles que trocaram simplesmente partido para achar para se eleger, que acham que se eleger, essa política vai ser difícil para todo mundo. Essa política vai ser difícil. Vai ser com aí com pessoa com 1.500 votos, não vai ser mais 1.500 votos. Aí vai ser 700 se alguém chegar perto.
Não quis mais por causa da minha doença. E outra, minha família não deixou eu sair. Agora não é a hora de eu sair. Porque eu passei muita... Eu trabalhei 30 anos no bairro, como presidente. Hoje, como vereador. E saio limpo dessa candidatura e saio limpo sem dever nada para ninguém. Porque é triste o vereador sair e as pessoas falarem mal do vereador. Esse não vale nada. Eu sou grosso. Minha maneira de falar é essa. Quem gostou, gostou. Se não gostou, entende? Então, eu às vezes me repugna a política porque tem pessoas que falam mal da política e estão nela. Não querem mais saber. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Chagas. Vereador Luiz Marim. Agora deu aqui, senhor presidente. É que eu não sei, estão com um problema que eu não consigo abrir o áudio ali para falar e, de repente, agora voltou. Mas eu gostaria, senhor presidente, de perguntar para o vereador João Cardoso se ele quiser continuar, porque eu cedo para ele, senão eu vou abrir mão. Eu quero agradecer ao vereador Luiz Marim, mas ele, inclusive, junto comigo, né, nós temos uma reunião marcada para agora, né, Luiz Marim? Em seguida, uma reunião do grupo de coordenação da campanha do Lucas Neves, e nós temos que comparecer lá agora às 8 horas, e temos um vasto material para tratarmos do assunto. Então, eu vou dispensar, não vou falar, vereador Luiz Marim. Fico obrigado a Vossa Excelência. Mas vamos nos dirigir, né, à nossa obrigação seguinte. Obrigado. Obrigado, vereador João Cardoso e todos os demais, vereador Luiz Marim e a todos os vereadores. Uma boa noite a todos, as pessoas que estão nos acompanhando pelas redes sociais. Um abraço a todos e voltamos na próxima segunda-feira, às 18 horas.